Olá, estou aqui hoje a convite da State Talk para falar um bocadinho sobre o panorama literário em Marca Canaveses, não só uh, de outros autores que estão a assinar e que estão a tentar mostrar aquilo que escrevem, como também, e a pedido deles, falar um pouco sobre o meu percurso literário. E compete-me hoje falar um bocadinho sobre a literatura que se faz em Marca Canaveses, uma vez que a State Talk vai promover o Marco Canaveses em breve no, no, no seu programa habitual de divulgação. E, portanto, dizer que nos últimos dez anos, sensivelmente, o panorama literário em Marco Canaveses foi grandioso e tem sido, e tem sido consistente. Eh, apareceram diversos autores, uns com algum percurso já mais adiantado, outros quiseram arriscar um bocadinho e mostrar aquilo que escrevem, como escrevem, Entanto, é, é, e dizer que, maioritariamente, os autores marcoenses são escritores de poesia, portanto, poetas. Há dois ou três que se destacam na vertente da prosa, nomeadamente no romance, onde eu me insiro também. É A importante. cultura, é, no mar Canaveses, penso que, ao longo dos anos, tem sido tratada... Como deve ser, se bem que se possa fazer sempre mais alguma coisa, como é evidente, Mas, a cultura, enquanto a área onde se move a sociedade, enquanto área onde se vai beber a história e se consegue eh, fazer crescer uma civilização, eu diria, repito o que disse há pouco, de facto a cultura pode pode deve ser o cimento de um povo. Eh, e por mais que se derrubem estátuas por mais que se queira matar os símbolos da, da, da história, tenham sido eles, eh, na sua altura, sinónimo de, de... factos em que a história de facto não nos faça orgulhar, mas é com, esses, com essa história que nós temos obrigação de aprender e naturalmente eh, corrigir os erros e mostrar às gerações mais jovens que é aí que nós temos que trabalhar. E, como dizia há pouco, não vale a pena derrubar a estátua. dê um exemplo, estava me a lembrar de, de, de da história. De, se, se há, há coisa, coisa que prevalece ao longo dos tempos e há de sempre prevalecer, será a história contada de uma ou de outra forma, ela ela irá prevalecer. E dê um exemplo de como isso é, que é, como isso é possível. A Kafka morreu novo, com 40 anos, com tuberculose, tinha uma personalidade uh, complexa e, no entanto... Eh, a pedido dele na hora da morte, é eh, um amigo que destruiu todos os seus manuais não publicados e mesmo aqueles que já tinham sido publicados, que fizesse tudo para que eles fossem esquecidos e, e, e tirados da circulação. Eh, a verdade é que esse amigo não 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 acatou a sua instrução e hoje temos a obra do Kafka que é um paradigma da literatura. Portanto, eu porque não vale a pena derrubar o que não é derrubável. E nós estamos cá para isso. Posto isto, e em relação à literatura do Marco de Canaveses que é isso que me compete falar, eh, os autores são todos de parabéns. Não, é só, não são só os escritores que estão de parabéns, mas os leitores marcoenses. É preciso não esquecer que os leitores marcoenses, e há uma grande multidão deles que nos segue, eu falo por mim, falo de outros colegas que têm a mesma, a mesma opinião, e portanto, lá está, isto é um todo, a sociedade é um todo e nós escrevemos e temos de que ter quem nos leia e portanto, isso está a acontecer e é bom e devemos continuar. Relativamente àquilo que eu escrevo e a pedido da State Talk para abordar um bocadinho isso eh, queria dizer que lancei, o embora escrevo escreva há muito tempo mas houve um interregno cerca de 20 anos sensivelmente em que não o fiz, dediquei muito a, a ao trabalho, à família, naturalmente, como é evidente, e fui renegando um bocadinho, ou relegando isso, aliás, um bocadinho para trás. Mas uh, há cerca de 10 anos, sensivelmente, retomei a escrita. Filo com um romance que saiu em 2011, Trelho de Lobos. Um, foi marcante para mim, quer pela experiência do, da edição do primeiro livro, quer pela história que ele, que ele encerra quer pela dinâmica da própria história, o enredo, e quer pelas lições que nós temos de tirar dessa, dessa história. No ano seguinte, um outro livro, o um outro livro é a Mensagem do Limbo, que é um livro paradigmático, ou até, perdão, desculpe-me, enigmático, isto é, é um livro que não só tem uma história forte e corrosiva e que pode levar alguns leitores a ficarem, mesmo depois de fecharem o livro, podem ficar alguns dias com, com, com esses livros na, na, na cabeça, a, digamos, a fermentar, é, para dizer que à volta desse livro houve muitas histórias que se criaram de leitores e que algumas chegaram naturalmente e, e podia fazer um, quase uma compilação para lhes poder uh, mostrar. Um, e, e, é um, e é um, esse livro será certamente reeditado em breve, assim como outros originais que estarão para sair. E já agora aproveito em, em, para dizer: em agosto próximo será eh, reeditado um dos meus livros, e logo de seguida novos originais também. Portanto, depois eh, nessa senda de edições, o Trilho de Lobos, voltando ao Trilho de Lobos, ele foi de facto. Uh, compreendido, foi, foi admirado e eu fiquei muito contente com isso. E foi-me pedida a continuação do livro. E Filo, a seguir à mensagem do livro, escrevi Lobos na Cidade, a continuação do trilho, uh, com um episódio um bocadinho dramático à mistura, porque quando já tinha esse livro praticamente escrito, um problema informático, um vírus, eventualmente. Uh, Destruiu os do Word e, portanto, o livro desapareceu. E tive que reescrevê-lo, e, portanto, foi um trabalho duro, mas foi feito. Depois, em termos de romance, há um que é O Erro de Deus, que, que é um livro muito difícil de escrever, confesso, mas que por causa disso também tem uma história poderosa. É... Há pessoa, conheço pessoas que o leram. Estou-me a lembrar de uma amiga que o leu quatro vezes e leu quatro vezes porque ela estava, viveu praticamente dois, três anos com o um filho pequeno no, no Instituto de Oncologia. É em que, ao longo desse período de tempo, viu entrar em crianças e viu algumas sair, felizmente, bem, outras viu-as ficar, a sua vida ficar nos corredores. De, da vida e portanto a revolta que ela tinha fez com que procurar, procurasse ler o livro, mas, segundo o marido, me veio a contar o marido dela, quatro vezes à procura do erro da humanidade e porque é que ela e na de filho, com evidente, tinham que passar por aquele inferno quando a vida deveria ser outra coisa. E a vida, de facto, é muitas outras coisas, felizmente, não é? Nem tudo é um mar de rosas, evidentemente, mas também nem tudo é. É um inferno E esse, esse doziamento da, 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 das coisas, algumas dependem de nós, outras não, deve ser sempre muito levado a ser. Seguidamente ao Erro de Deus. Fiz uma incursão pela uma incursão pela poesia, não. eu já escrevi a poesia, embora confesso que não é, não é a minha praia literária. No entanto, poesia... essa foi uma edição do autor por opção própria ela não tinha não tinha um objectivo de divulgação uh, muito abrangente seria para um círculo de pessoas mais restrito e portanto com esse livro de chamado crisálida eu uh, completei uh, os cinco livros publicados finalmente consegui uma editora de de dimensão nacional o que vai ser bom para mim naturalmente e para quem